A equipe do DF Alerta está em São Sebastião para falar de um crime de homicídio motivado pelo roubo. O autor do crime jurou vingança após a mãe ser assaltada. Ele identificou quem foi o ladrão e, ao invés de procurar a polícia, decidiu esfaqueá-lo. Os detalhes dessa ocorrência você acompanha agora. Policiais militares do GETOP 41 foram chamados para vir aqui num setor tradicional, na quadra 29, perto de um banco que fica nessa avenida comercial, pois tinha um rapaz que estava ensanguentado, ele tinha levado uma facada. Os policiais chegaram juntamente com o corpo de bombeiros que estava fazendo os primeiros atendimentos e, durante todo esse procedimento, os bombeiros entenderam que tinham que fazer o socorro desse rapaz para a UPA. Ele foi atendido, levado, mas ao chegar na UPA ele acabou morrendo. Durante os levantamentos da Polícia Militar, eles foram informados que o autor seria um indivíduo identificado como Eduardo Cardoso Martins, de 34 anos. Ele seria o autor e estaria nas proximidades. Durante a verificação, os policiais encontraram esse elemento. Ele, inclusive, portava ainda a faca utilizada para tirar a vida da vítima. Ele foi preso, trazido à 30ª Delegacia de Polícia, onde disse a motivação do crime. Ele disse que a vítima havia assaltado a mãe dele na semana passada, na última quarta-feira, e que, de posse dessas características da mãe, ele conseguiu identificar o autor, né, desse roubo à mãe dele, e hoje foi confrontá-lo, no momento em que ele pegou e desferiu as facadas nele. Esse indivíduo já tinha passado pela polícia ou é o primeiro crime que ele cometeu? Já tinha passagem por 157 já, por roubo. Por enquanto também nós não temos ainda a identificação da vítima. A vítima não foi identificada. DF Alerta, a verdade, na lata.